só. É o Nia que chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arrumar problema. Tu pediu pra eu te botar e eu boto com pressão. Então vai já se preparar, na rapa toma tapa. Bota, então vai já se preparar na aba, toma tapa.